Olá pessoal do canal Sergipe Meu Nordeste, bom dia a todos. Pessoal, vamos estar mostrando aí para vocês um sítio que está à venda, viu? Acompanhe nós aí. Então pessoal, se você quiser comprar um terreno para trabalhar, esta é a oportunidade, viu? Aí pessoal, aqui ele tá fazendo aqui, ó. Já tem aqui, ele tá fazendo aqui uma roça de tomate, ó. O tomatezinho aí. Tá vendo? Toda no gotejo aí, ó. Ó. Tá vendo, pessoal? A jaqueira, eu vou lá. Tá vendo, pessoal? É tudo no gotejo aí, ó. Aqui o que você plantar dá, aqui a terra é boa. Tudo que você plantar aqui dá. Aqui tem o pé de pitomba. Pitomba não, é cambucá. Nós conhecemos como cambucá, isso daqui. Ó. Tá vendo aí a cerca, a divisão. Aqui é todo mundo trabalha aqui com plantação de tomate, pepino, né pessoal? Batata. O que a pessoa quiser plantar aqui dá. Aqui pessoal. Tá vendo? Tudo tomate aí, ó. Jaqueirona aí, ó. Até lá, né? Certo? Aí, tá. Olha, jaqueira aí, ó. Jaqueira doce não, mel. Viu? Tá vendo, pessoal? Terra aqui, ó. Daqui um dia ele já tá plantando aí. Deve ser ele, eu acho que ele vai plantar rama de batata aqui, viu? É um terreno, pessoal, para entrar. Quem tiver coragem de trabalhar, é entrar e trabalhar e produzir, viu? Ali é tudo pessoal que trabalha. Olha lá. Pessoal, os vizinhos, a vizinhança lá. Tá vendo lá? Lugar bonito aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Lugar bem bonito. Ali tá a cidade de Ribeirópolis, lá em cima da serra. O pasto ali é teu também, o pasto? Certo. Aí, a roça de tomate, ó. Pessoas aí de outro estado que deseja comprar um sítio bom. De todos os que eu já filmei, pessoal, esse daqui é o melhor que tem, hein? É só você entrar e trabalhar, não vai precisar quase fazer nada. Só entrar e trabalhar, viu? Tem o pasto aí também, ó, tem um pedaço que é em pasto ainda, né? A pessoa pode até plantar nesse terreno que já está preparado e o outro criar, né? Aí, é tudo no gotejo, ó. Tá vendo aí? O sistema como é. Aqui é nesse cano aqui, passa água. Aí passa água e aí vai gotejando aí.
Entendeu? Olha aqui, ó. Esse é o pasto, ó. Daqui pra lá é pasto. Ele não plantou não, tá vendo? Olha lá. A pessoa quer criar aí umas reizinhas. Umas 4, 5 reis aí. Dá pra criar sossegado aí. Entendeu? Tá vendo, pessoal? Aqui é, ó. Aqui é pé de jaqueira. Tá vendo aí? Aí é a jaqueira. Tem os meninos que estão trabalhando ali. Tá vendo aí, pessoal? Tudo tomate aí. Povoadozinho. Sei que você tá dando pra ver ali. Povoadozinho ali, tem colégio, tem igreja católica, tem poço onde o pessoal pega água, quem não tem água. Quem não tem poço pega água ali. Pessoal, é a roça do vizinho aqui, olha. Aqui é batata doce, olha. Já estão arrancando aí, entendeu? Estão arrancando. Essa seca do lado de cá, ela tá meia fraquinha, né? Precisa dar uma reformada nela, mas é coisa pouca. E aí, Getúlio? Tá colhendo aí, né? É Sergipe, meu Nordeste. Pessoal trabalhando aí, é. E os terrenos aqui é bom, Getúlio? É, Getúlio? E o terreno aqui é bom ou não é? É 22 os dois ou cada um? Os dois, né? Mas 20... Mas 22 também dá pra trabalhar muito, né, Getúlio? Não gasta não, né? É só entrar e trabalhar, né, Getúlio? É. Quem tiver coragem de trabalhar é só entrar e ganhar dinheiro, né? Valeu, Getúlio. Bom trabalho aí. Valeu. Aqui, pessoal, o poço do vizinho aí, ó. Ele fez um reservatório de água. Ele tem um poço aí, puxa do poço e joga aqui dentro. Entendeu? Aí, aqui eles plantaram o coentro aqui, ó. Aqui é coentro. Tá novinho o coentro. Nós vamos mostrar lá a casa por dentro para vocês.
Aí, pessoal, agora tá pingando, ó, tá vendo aí, ó? Aí, ó. Gotejando aí, ó. Tá vendo? É assim, ó. Moia de uma maneira que não gasta muita água, né? Economiza água. Olha. Tá vendo aí, pessoal? Eles trabalham dessa maneira. Esse limão é como é o nome dele? É o Taiti, é como é? Taiti? É. Isso. Isso é gostoso demais, né, rapaz? Eu vou tirar até uns dois, viu? Olha. Goiabeira aqui. Aí, esse aqui foi você mesmo que plantou ou é? Eu plantei, era pra ter podado ela pra poder. Aí saí que tem tempo que dá duas caixas no pé. Olha. Bota aqui, né? Tá aqui. Mangueira rosa. Uhum. Olha, aqui é a, como é o nome disso aqui? É a tangerina, né? Ou é a porcã? Não, é tangerina. Tangerina, é. Pé de pinha, cheio de pinha porque tá mal. É, aqui pé de pinha. Ah, eu não tinha visto isso aqui não. Aí pinha. Ó, mangueira rosa. Mangueira rosa ali. Esses morreram, né? Aqui. Isso aqui é romã. Romã, né? É. Morreu do sol, ela foi? Não morreu, não. Ela cai disso, ela tá vendo que ela tá enrolando já. Ai, mesmo, é. Olha. Olha que grandeza, pessoal, olha. Olha pra aí, ó. Isso aqui é a famosa tangerina, ó. Isso é gostoso demais, viu? Ó. Aí. Manga rosa, né? É, 3 pés de manga rosa. É. Coqueiro. É porque ele, assim, não tá bem cuidado aqui, né? Olha, laranjeira, coqueiro, manga rosa, 2 pés, 3 pés. Olha. Olha, laranja, olha, fia, pessoal. É a grandeza, é só pra você entrar mesmo e desfrutar. Tiver coragem de trabalhar, ganha dinheiro, né, não? Ok, pra cá, vou logo. Deixa eu terminar aqui, né? Olha, pessoal. Coqueiro aqui na frente da casa. Ó. Não, mas é assim mesmo. O mato é porque não dá conta de tudo. 10 tarefas de terra pra uma pessoa só dá conta, né? É, dá aquela jaqueira pra lá, tem muito, olha, 3 jaqueira do resto. É, olha, pessoal, aqui tem, olha, na frente da casa, olha, tem essa fileira de coqueiro aqui, ó. Entendeu? É tudo coqueiro aqui, ó, botando, olha. Quando tiver botando é pra tomar água de coco até. Tá vendo? Precisa fazer uma limpezazinha, mas isso aí é a coisa de menos, né? Aqui é outro, olha. Esse tá novinho. Aqui é um pezinho de jaqueira. Novinho ele. Cajueiro. Esses já estão botando, né? Aí, ó. Ali tem mais 2 pés de jaqueira. Tudo novinho, ó. E coqueiro aí é pra vender e tomar e sobrar. A vizinhança aqui é tudo bom, né? Os vizinhos aí. Ali tem uma roça de amendoim de frente do terreno aí, ó. Que já é de outra pessoa. Agora, pessoal, nós vamos mostrar aqui a casa por dentro. Uma casa simples, mas boa, né? Olha. Piso, olha, cerâmica, olha. Entendeu? Tá vendo aí, ó? Telhado bom. Telhado é bom, é novo, né? Telhado é novo. É 2 quartos, hein? Abra aí o quarto também.
Aqui é outro quarto. Tá vendo? Aqui é outro. E aqui é a cozinha. Tá vendo? Banheirozinho, ó. Tá vendo aí, pessoal? Ele não mora aqui, ele tá aqui sempre, mas não mora aqui, né? Fogão de lenha, ó. Pessoal que gostar de cozinhar, fogão de lenha, aí, ó. Cozinhar feijão, assar carne, isso é bom demais, viu? Entendeu? Então é isso aí, pessoal. Por aqui nós terminamos o vídeo, agradecendo a todos pela boa companhia e pedindo a vocês aí que se inscreva no canal, deixe o seu comentário e deixe o joinha. E se interessar o vídeo, se interessar o terreno, nós vamos deixar o número de contato aqui, vocês entrem em contato com nós, ok? Tchau a todos, Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.